E só um Divided Smite? Ah não, tá os dois. Lá tá um só. Ah, Não, pra tá dois dois. nossos. Meu! Ih! Eu falei que eu tô jogando de monitor, meu pai falou que tá gastando muita energia. Eu falei, mano, jogar sem monitor, tá Ah, ligado? sem monitor é melhor, né? Ah, É, desligou o monitor pra dar mais FPS. mano. Galerinha aí, ó. Clube do Hardware não Ah, mas sabe. é FPS, né? Por isso que eu tirei o A minimal já, galerinha do entendeu? Clube do Hardware não sabe dessa dica, velho. Alguém ajuda nós aqui na Tô faixa chegando, tô louca chegando. aqui do top. Tô indo, saindo da Tô batendo base. no cara aqui, ó. Tô Morreu. chegando. É, mas A pedra? aí, você não Flechou, ajudou flechou. nós. Pô. Foi tudo um bait, Madara. Porra. Importante é o que importa, matei primeiro. Quando que começa as missões? Agora. Água. Ó. Dorime. Interrimo ad Obrigado. Essa serve, essa serve. Ela tá aqui, não para. Tá Tá aqui, aqui não não para. para, Tá tá aqui aqui não não para. para, Tá doida, aqui não passa em para. tapos mala. É nosso, Aqui, aí, tá na Disney, tá na Disney. mano. Tu vai sentar, menor. Ó a pedra, menor. Tô lagado. Deu uma lagada. Nossa, nice. Sempre falei que a Thalia é boa, mano. Sempre falei. Ele nunca mais vai atacar esse troço aí que ele fez. Nunca mais. Esse troço, esse cocôzão, jogou na cara. Nossa, Nossa, Irelia pai! pulou isso com Mano, eu tô trocando o botão de smite pelo flash. De flash. É. Sai, sai, sai. Aí ergueu o sino. O sino do Bino. Caramba, mano. Mal dá pra ver qual que é o. Qual que é o negócio do Q dela, tá ligado? Mano, O mapa tá. tão cagado. Ô, Madara, Madara. Tá frio lá fora, mano. Ih, olha o Minion do Blitz. Aqui, aqui, aqui. Mas você descobriu o caminho já, Marcão? Já, mano. Get over here! Pegou. Pegou. Como que eu faço isso? É o Minion. O Minion ele puxa. É sozinho. Não é aplicativo nem nada. Aqui, ó. Tá aqui, não. Letal, letal, Wizard. Não, Olha, Royale. Fogo. Bom, no dia é mentira! Sai tá da base, chegando. Gente. Sai da base, Marco! Tô saindo, tô saindo, tô grandão, tô grandão, tô grandão. Tô gigabiga. Então, é esse que é o modo. Battle Royale. É. Pegar na bunda. Vai fechar no meio? Vai fechar no meio. Deslow, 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 pode vir. Mata um, mata. Não consegui, não dá pra dar pedra. O circo vai Não, mas ele tá gigantesco. Porque ele tá. Caramba! É, porque ele é o cara que matou mais lá. Vem, vem pro circo, vem pro circo, sai daí você! O circo tá aqui embaixo ainda. Nada. Não, ele tá pro circo. Tá pro outro lado. Desculpa. Desgube. Pega. Ah. Então, a gente tem que fightar essa porra aí. Meu Deus, tá muito. Vai, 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 gente. Sou mais nós, sou mais nós. Ganhamos, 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 foda-se. Ou não. Ganhamos, porra. Ganhamos. Vai, Carol. Ai, direito do Blue. Que porra é essa que ele não tava tomando dano, gente? A Carol tava caindo. A Carol não tava atacando ele, não, hein? Ele tava dentro do Blue. Meu Deus. Ah, eu ataquei quem deu? Vai até o final essa briga. Então não atacou ninguém, né, Carol? O que, que a gente pegou nessa? Nem o Thay eu sei. Mega Dragão do Oceano por 2 minutos. 3 minutos. Easy! Ih, vai ser foda agora. Caralho, parece música de Konoha essa aí, velho. Mano. Vida punida. Nossa, tô todo cagado, mano. Tô todo cagado. Deixa eu ir base aqui, rapidão. Eu tô morto, velho. Tô cagado na base, tá ligado? Tô cagado morto. Nossa, os caras tudo low, velho. Boa! Nossa! Nossa, Raelo. Meu. Captura o ponto, mano. Eu não peguei. Não, Fael, eu já tinha matado é primeiro que você. Primeiro. Eu tinha matado primeiro antes de você chegar.
Caramba. Esse é o segundo penta de hoje, tá ligado? Não, mas ele não roubou, ele já tinha matado o primeiro. Vai que eu tô no bu. Quero matar o Flare. Catapulta de campeões. Ah, queria o vai ser... Porra. Não vai, vai ser aquele que os minions vêm zero? O que é isso? Gente, eu vou lá. Vai lá, usa catapulta pra voltar. Eita porra! Esse aqui tá pão que ele deu, hein? Esse aqui tá bravo. Eita oh, porra, quase morri de novo. Você já fez o zone, né, Barcão? Tá não. Precisando, hein? Tô sabendo. Será que ele destrói a torre do top? Sai, velho! Você tá com mais vida, seu cornão! Você quer testar se ele destrói a torre do top? Vamos lá. Mas eu acho que não, porque tá no meio do mato, Gustavo. Vamos lá. Calma. Olha os minions aqui tancando a torre. Pera aí, gente. Pera aí, galera. Esquece da goiabada, não. Ele não destrói o quê, meu parça? Aqui, o EZZ. Ele tanca. Ele tanca. Poxa, que... A torre, a torre, meu Deus, por que que eu tô tancando? Meu Deus, velho. Meu Deus, eu não consigo clicar. Eu não consigo clicar. Não deu muito bom, não. Gustavo, você trollou no nível. Não, o Arauto, ele foi, ele beibeitou. Ele beitou, né? E nós foi tudo. Que bosta. Ele vai matar algo que nem vida tem. Não, a nossa tem, olha ali, ó. Porque a nossa, mas eles não têm, só aparece pra eles. Ah, mano, eu falei, tá no meio do mato. Não mata o negócio que tá no meio do mato. Ah, vai saber, caralho. É, foi um teste, porra. Teste feio. Você falhou. Todo mundo tem a bolona aqui, ó. Pega o bagulho. Boa, caralho. Ó, o Minion! Sim não, né, Madara? Sim não, né, Madara? Nossa, deu um sufocamento ali que o cara ficou como, velho? Sei lá. Ficou assim. Ah, caralho, aí não tive acompanhamento. Aí não tem como acompanhar porque essa batata não era minha, tá ligado? Não tem como você colocar o Shadow nela, mano. É. Sem chance, Gustavo. Você pagou, já era, tá ligado? O loot time. Cadê o time dos spoilers? Pega o time, tá ali, ó. Tá ali, ó. No matinho do bot. Ah, aqui, ó. Quebra ele, seu otário. Ô, Martop, tem canhão. Hã? Ah, você vai... Nossa, que da hora! Que da hora! Vai, gente, vai, gente, vai, gente. Pegamos. Que da hora. Caralho, uma hora do... Que a gente pegou? Mano, eu curti demais isso, tá ligado? Nossa, eu curti muito esse time. GA. Por 90 segundos. O que a gente faz? O que ele faz? GA. Mas o que ele faz? É tipo Jesus, tá ligado? No terceiro dia você ressuscita e isso aí. Aí você vai tomar uma breja? Pra comemorar, né? As catapas com o puxão. As catapas com o puxão. Ah, tá na Disney, tá na Disney. Filha da puta. GG? Que isso, mas, muito fácil, mano. Quantos minutos de jogo? Que isso? Eu nunca perdi um jogo nesse modo. Nossa, desumilde. Eu também não. Nossa, desumilde também. Eu também não. Tô 1/0 aqui, ó. Como? Vivendo, fi. Essas malandras, assanhadinha. E só quebral, só quebral, só quebral, vral, vral. Vem pra favela, fica doidinha.